Perguntas. A primeira, e vou colocá-la assim desta forma, até porque tem estado nos últimos dias, é daquilo que se tem falado. O Benfica perdeu no Dragão, foi goleado por 5-0 e depois no final do jogo o Roger Schmidt, treinador do Benfica, acabou por não decidir não pedir desculpa aos adeptos, achou que não o teria de fazer. O Ruben também é muito interventivo nesta questão dos adeptos, fala várias vezes dos adeptos, neste caso do Sporting. Numa situação idêntica, ou de, por exemplo, não ganhar títulos, enfim, vamos pôr a situação desta forma, fazia-lhe ou não sentido um pedido de desculpas aos adeptos? Portanto, esta é a primeira. A segunda é relativamente ao segundo golo do Farense. Depois desse segundo golo, houve vários jogadores que esbracejaram. O Gyökeres foi um dos mais intempestivos nesse momento. O Ruben, no final do jogo, apontou o cansaço, pronto, como um dos principais fatores. Aquilo que eu lhe perguntava é se acha que, de facto, foi só cansaço ou se há algum nervosismo por parte dos jogadores neste momento da época, ou até por ter sido uma jornada de clássico, que normalmente são as jornadas mais complicadas, porque há clássico, há essa pressão extra. Obrigado. Em relação à primeira pergunta, eu não quero comentar, simplesmente dizer que eu já perdemos 5-0 com o Ajax, já perdemos 5-0 com o City, já tivemos esses tipos de resultados. Depois, sou um treinador com muita sorte porque estou num clube onde me foi permitido falhar a toda a linha o ano passado. E isso é que eu gosto de realçar em comparação, se calhar, com outros clubes. E, portanto, nesse aspecto, sinto-me um sortudo. Não tenho nada a dizer sobre essa parte das desculpas ou não. É problema dos outros, digamos assim.